Você tá doido? Chama! Mareamento tá ok. Perfilzinho, a roda tá mais ou menos ok. Só chama, tem que botar as borrachinhas de novo. Não deu conta. Ave credo. Tem dó e piedade, viu? Vamos por cá, você tá doido? Os carros devidamente se ajeitando, tudo no grau, passando pretinho, coisa arada. Só vamos. Olha que bonito, ó. Vem cá, irmão.
Olha lá, mais um pouquinho. Vai, aê! Olha lá, no rodoagem, aí ó, você tá doido, hein? Binho Pente, Nenezinho Filmes, é V8, viu? Você tá doido, ó, a grade branca, é top. Escapamento, rodoar, bicho, não tá com. Representando aí a... Dá um salvinho lá pro canal. Aí, vamos aqui. Aí, ó, o parceiro aí que é o dono do caminhãozão aí, ó. Tá no evento aqui de Biúna aí. Trouxe é o carrão aí, ó, Renê, né? Renê de Itapevi? Isso, Itapevi, ó. O pai do Jarrinha. O pai do Jarrinha, vou mostrar ali por dentro da bichona. V8 aqui, ó. Você tá doido. Sobre lá. Vou subir aí. Agora, como eu desse tamanho, vou subir aqui, louco. Meu Deus. Quem é alta ela? Deixa eu tirar a chinela aqui, que eu tô com o pé mais preto que o chinelo. Aí aqui, ó. Da hora, hein, ó. Os forros da porta. Scania. Olha lá, do Jarrinho ali na frente ali, ó. Tamo junto. Você tá doido. Gustavo aí, ó, galera do Elite Conexão Fama, juntamente a Nenezinho Filmes, galera imensa de Itapevi, ó, Cola Truque, JP, vai vendo aí. Aí, ó, aí. E aí, amigão, dá um salvinho aí. Albinho Pentes aí, ó, nossa. Tamo junto, Jarrinha, é nóis. Vou dar uma chegadinha ali. Deus sabe das coisas, top demais, hein. Vai vendo. Olha o Igor louco, cara. Tá com, olha. Vai vendo o carrão aí do GPR 001 aí, o Doca 10 aí, ó, sempre acompanha os vídeos do canal, ó. Pretinho básico, viu? Tem que respeitar, não tem boca, chama. Mais seco não existe. Fala baixo. Tamo junto aí, ó, Doca 10. Carrão aí nas origens, ó. Quem gosta é ele. Curtiu? Sempre acompanha e dá uma força pra nós no canal aí, ó. Olha o carrão aí da galera. Tamo junto, valeu, amigão. É nóis. Tamo junto. Deus abençoe. We'll be right back.
But you know I never will. No.